Senhoras e senhores, é uma honra, é uma alegria, não é, poder contar com a companhia de vocês para a gente receber, não é, dar esse abraço, né, de boas-vindas à escritora Conceição Evaristo, que vem abrilhantar esse momento, né, esse início, essa série de lives que conecta a literatura com a consciência negra. E aí eu já antecipo aqui o meu pedido de desculpas pelo atraso que tivemos. Não é? Porque tem toda uma construção, né? Tem todo um fazer, não é? Para essas lives, e eu preciso dar eu devo dar essa satisfação àqueles que estavam aqui nos aguardando, ansiosos, ansiosos. Então, professora Conceição Evaristo, boas-vindas, seja bem-vinda a Pernambuco, seja bem-vinda a Recife, a Escola de Referência Ensino Médio Dom Vital, no bairro de Casa Amarela. Por favor, dê suas palavras aqui primeiras. Boa tarde a todo o público que nos assiste. Para mim é um prazer muito grande estar em Recife, mesmo que seja dessa forma virtual. Aliás, eu tive duas ou três passagens assim muito rápida por Recife. Conheço um grande poeta daí que vocês com certeza conhecem, que é o Lepê. Sim. O Lepê. É Ah, inclusive professor da nossa rede pública estadual, né, de ensino. isso. A escritora Inaldete Pinheiro também, vocês devem conhecer. Sim. Então, é um prazer estar com vocês, mesmo que seja dessa forma, mas pode ser que hoje a gente celebre dessa forma e amanhã a gente tenha a oportunidade de estar ao vivo. Que bom, professora Conceição. Vou chamá-la assim de professora. A gente tem a ideia, não é? E uma ideia baseada muito no empirismo de que essas telas, de que essas tecnologias, elas tornam a relação, não é? As relações muito frias, não é? No entanto, olha aqui. Né, onde estamos? Estamos exatamente lançando mão desses dispositivos para poder, né, se comunicar, conversar. E o conversa com escritor, conversa com escritora, é exatamente, né, uma ação que surgiu, que emergiu nesse período pandêmico, nesse período de isolamento social. Foi uma maneira que encontramos, de algum modo, trazermos aí os estudantes para conversar, para perguntar, para fazer essa aproximação, né, entre autores, e os nossos estudantes da escola pública. A gente está na 23ª edição, não é? Hoje é o dia 6 de novembro. Essa é uma edição de uma série especial sobre a consciência negra. A gente vai receber na próxima semana o Rogério Manjato, escritor moçambicano. Na semana seguinte vai ser uma escritora pernambucana, a Odailta Alves, e a quarta edição a gente está confirmando o nome ainda para informar para vocês. Então, estudando, pesquisando sobre sua biografia, sobre sua história, é muito bonito esse percurso. E eu queria que a senhora falasse um pouco sobre isso e sobre essa sua relação com a escola pública. Certo. A minha relação com a escola pública, ela começa de criança na medida que eu fui aluna de escola pública, né? Fiz o meu jardim de infância, o meu primário, o meu ginásio, o meu curso normal, a faculdade de letras, a graduação, só o mestrado que eu fiz numa escola particular, que foi a PUC, e o doutorado também vou para uma escola pública. Tive uma sorte, porque eu fiz uma boa escola pública, né? Eu sou de uma época em que era muito difícil conseguir matrícula em escola pública, porque, na verdade, era uma escola também
que atingia a classe média e a classe média alta, então era muito difícil para as classes populares conseguirem matricular na escola pública, pelo menos uma boa escola pública, que na época já havia realmente uma atenção diferenciada, uma escola pública de um bairro pobre, uma escola pública de um bairro mais rico, onde a classe média era a maioria. E a minha mais profunda relação com a escola pública é porque eu fui professora, né? A minha carreira profissional ela é feita em escola pública, né? E muito em escola de periferia. Então, eu sou uma fiel defensora de que a escola pública é uma escola que precisa ser cuidada, ela deve ser cuidada. E o que me trouxe hoje aqui, apesar do cansaço, apesar da agenda que você deu para você perceber, é justamente o fato de ser uma escola pública. Para mim é importante estar numa escola pública. Professora, de antemão, eu reforço aqui o meu agradecimento, né, por essa disponibilidade, né, por esse trato, por esse afago mesmo, né, essa coisa mineira, né, de recepcionar e de receber. E assim, ontem a gente fazia um teste rápido e aí eu entendia, né, muito fortemente essa demanda, né, de coisas aí por fazer, e a senhora se disponibilizar, não é? De maneira free, né? É bom que se diga, né? Ou seja, não tem... E a professora Conceição está aqui para falar com a gente. E aí, imediatamente, eu me reporto à sua escrita, né? Ou melhor, antes da sua escrita, a Conceição Evaristo Leitora, né? Que começou a despertar o olhar, né, Para a literatura. Como é que nasceu nessa escola pública? A escola pública teve alguma interferência nesse sentido? Sim, a escola pública teve uma interferência muito grande. Primeiro que é na escola pública que eu vou ter um encontro maior com livros, né? Na minha casa, livros, não é que livros não chegassem, mas chegava de uma forma mais escassa. Ter um livro em casa dependia, às vezes, de livro que se pudesse achar no meio da rua, de livros que se sobrava da casa de patroas. Não podíamos fazer um investimento, por exemplo, na compra de livros. Inclusive, os próprios livros didáticos, ou a gente ganhava da escola, porque éramos da caixa escolar, ou então porque uma das autoras que era muito conhecida em Belo Horizonte, Dona Lúcia Casasanta, que tinha um livro, A Mais Belas Histórias, que era da primeira à quarta série, ela era vizinha, minha família também tinha uma relação com elas, na medida que a gente ia lá ou ganhar alguma coisa, eu mesma fazia limpeza na casa dessa senhora, então a gente ganhava os livros. Mas o espaço maior de contato era a escola pública, era a biblioteca da escola pública. Então, para mim, foi muito importante ter essas oportunidades e eu tive bons professores no sentido de incentivar a leitura. Então, tinha concursos de leitura, eu adorava participar dos concursos de leitura. Era ou eu me oferecia para ler, ou era sorteio. Então, eu sempre cruzava os dedos para eu ser sorteada. E, então, essas leituras eram feitas no pátio da escola, todas as turmas enfileiradas, em absoluto silêncio, e um aluno que era sorteado ou que se apresentasse como desejoso de ler, ia lá na frente. Era concurso, quem lia sem gaguejar, quem lia com a entonação certa, e eu sempre participava, e sempre ganhava também. Quando eu participava, eu ganhava justamente porque eu treinava a leitura, né? Eu treinava realmente 2, 3, 4 vezes, lia alto, e automaticamente também a escrita, né? A escrita, as redações que se faziam
É, na escola em Minas a gente chama composição. Então tinha muitas composições, né? Toda semana você tinha de fazer uma composição. Que era um texto que o aluno era obrigado, a aluna era obrigada a criar. Era dever de casa, né? Em Minas a gente chama para casa, né? Muitas vezes o para casa era você fazer uma redação. Esse comentário, né, essa descrição que você traz para a gente, me remete a refletir sobre uma coisa que na escola, não é, é condição sine qua non, que é o currículo, não é, que é em paralelo aí a disciplina, não é? Então, como se comunicar, estabelecer essa comunicação inteligente, né, e ao mesmo tempo prazerosa para o leitor, com esses paralelos, vamos dizer assim, com essas imposições, entre aspas, porque parece que no seu caso teve um reflexo importante, né? É, no meu caso teve uma consequência positiva, muito grande. É, talvez porque as ofertas, né, para minha família de outras possibilidades, inclusive possibilidade de lazer, era muito escasso, então a leitura, né, acabava sendo um lazer também. Eu me lembro que a minha juventude eu lia muito também, porque não tinha dinheiro ao cinema. Teatro era uma coisa também muito muito distante da nossa possibilidade. Então a leitura acabava preenchendo também essa ausência de quase tudo. Agora, hoje também, sem sombra de dúvida, apesar que o aluno tem um entorno bastante convidativo também, bastante sedutor, inclusive a própria internet, ao mesmo tempo que isso pode ser que todas essas seduções elas podem ser um processo que impede a esse aluno de se dedicar à leitura. Mas pode ser também o contrário, pode ser uma possibilidade, né, um convite para o aluno para a leitura. E eu tenho a impressão que nesse momento que nós estamos passando, em que esse isolamento social se tornou necessário, acho que os professores, as escolas, a própria obrigatoriedade de determinados currículos, vão ter que se adaptar a essa realidade que nós vivemos hoje, que é esse encontro virtual. E eu acho interessante também porque a gente vê uma galera jovem, como usando a própria linguagem deles, que tem um interesse pela internet, que lê através da internet, que escreve através da internet. Agora, como sempre, o professor é aquele que é um artista, né? O professor é aquele que cria. Então, acaba ficando também um ônus, uma carga muito pesada para o professor. Mas temos professores competentes que descobrem formas de seduzir o aluno para a leitura. E hoje, justamente, tem que pensar a leitura não só o livro físico, quer dizer, para a minha geração, o livro físico era mais importante porque era a única maneira de promoção da leitura. Hoje, acho que cada vez mais temos de pensar no livro físico e nesse livro também que é oferecido. É, através da internet, o e-book, por exemplo. Então, hoje, acho que há outras experiências de leituras que precisam ser assumidas também pela escola, pelos professores, pelos alunos. Sim, seguramente, não é?
Mas aí, como é que se dá esse seu processo de escrita? Você vai logo para o computador, faz anotações no smartphone? Como é a Conceição Evaristo? E como, olhando pelo retrovisor, você se vê naquele passado da escola pública em que você começou a fazer as primeiras linhas, a rascunhar os primeiros versos? Como era essa Conceição? E estabelece aí, por favor, um paralelo com esses teus processos criativos nos dias de hoje. Olha, o meu processo criativo hoje, ele é muito contaminado, né? E eu sinto muito, ele é muito contaminado pela urgência do tempo, né? Então, eu acho que essa urgência, eu estou falando hoje, é um hoje que começou ontem, pela urgência do tempo. Então, muitas coisas eu escrevo hoje, eu já escrevo no computador, hoje não. O meu doutorado acabou me pondo muito em contato com o computador. O mestrado eu nem tinha o computador, então as pessoas digitavam o texto para mim. O doutorado, como eu já tinha o computador, então eu fui no computador. E perdi o hábito que eu gosto muito, que eu sinto falta, mas eu não tenho muito conseguido retomar, que é o ato de escrever a lápis no papel, o rascunho. Eu gosto muito, muito. Eu preciso de fazer escrever o romance com o Sérgio Vicêncio. Eu tenho rascunho Becos da Memória. Eu tenho rascunho. Estou falando rascunho a lápis no papel. Vários textos eu tenho ainda no papel. Eu sinto essa necessidade de escrever no papel, de escrever a lápis, porque eu acho, se a gente escreve, né, quantas coisas eu fiz um rascunho ou tenho uma primeira versão e quando eu já mando para publicação, eu mesma já modifiquei. Então, este processo de escrever no papel é muito bom. Agora, no celular, eu nunca escrevo. Eu acho a tela do celular muito pequena. Já no computador, às vezes fazendo uma outra coisa, vem uma ideia, eu escrevo, eu já tenho uma pastinha, futuros textos, qualquer coisa assim. Ou eu escrevi um texto e não gostei, mas eu deixo ele ali guardadinho para reaproveitar um dia. Mas eu gosto mesmo do rascunho do papel, do lápis. Bacana. Para quem não sabe, ou não está sabendo, mas aí a gente vai ter mais à frente, a professora falou no livro aí, e aí a gente vai ter um sorteio no final, né? No fim dessa live. Então, para quem quiser participar desse sorteio, o link está na descrição. Só clicar lá e fazer o preenchimento muito rápido e muito simples, né? Através da Simpla. Ok? E, bom. É isso aí, Becos da Memória e Ponciá Vicêncio serão os livros sorteados. Dois livros que a gente vai sortear aqui. E agradecemos demais à professora Conceição, não é, por isso. Bem, eu queria entender ainda um pouco mais como era essa Conceição Evaristo que escrevia lá no início, lá na escola, nos bancos escolares. Como é que foi? Como é que se foi despertado esse desejo? A gente tem meninos e meninas, na escola pública, que faz os seus rascunhos, faz os seus diários, faz os seus poemas, e aí colocam lá na gaveta, tal, outros publicam, tem as redes sociais aí, o Instagram, o Facebook, e eu queria entender um pouquinho, e inclusive para trazer essa memória, né, essa tua memória para esses meninos e essas meninas. Bom, eu sempre escrevi, né? Acho que desde que eu na escola pública, que eu te falo, as redações, né? Eu gostava muito das redações, muito. E eram redações que me permitiam ficcionalizar muito, né? Eu me lembro que às vezes tinham várias redações, por exemplo, terminava as férias. No outro ano, quando você chegava na escola,
uma das primeiras redações que a escola pedia, que os professores pediam, eram tipos assim, onde passei as minhas férias, ou então, a fazenda de meu tio, ou um passeio no circo, qualquer coisa assim. E essas redações eu acabava inventando muito, criando muito, né? Eu acho que ali eu até colocava o meu desejo, né? A fazenda do meu tio. E que tio meu que tinha fazenda? Nenhum. Então, esse processo, né? Meu presente de Natal, minha festa de aniversário, eram esses títulos assim, pomposos. Então, mas não me causava nenhum incômodo, pelo contrário, era prazeroso inventar essa fazenda de meu tio, essas ficções em torno daquilo que eu não tinha. E se num dado momento isso foi um tom de brincadeira, na adolescência, escrever e ler foi o que me ajudou a suportar o mundo. Na adolescência, quando eu já tenho essa capacidade de medir a nossa pobreza, a capacidade de ver como, por exemplo, minha família trabalhava, as experiências da minha mãe, da minha família, minha experiência também na relação de trabalhos com as pessoas ricas, nas casas das madames, a dureza do tratamento. Então, isso me causava uma angústia, uma série de interrogações, e que eu ia para a escrita. A escrita era um lugar de eu desaguar todas essas dúvidas. Mas a questão da adolescência também, né? Que é o momento que você também começa a indagar sobre o mundo. Então, a escrita, para mim, eu tive um diário na adolescência também. É interessante que eu comecei a escrever esse diário, porque na medida que eu vou falando sobre isso também, eu vou lembrando. Eu me lembro que eu li o diário de Anne Frank e eu fiquei muito impactada com o diário de Anne Frank. Muito impactada. E foi um momento assim que parece que todo mundo estava lendo o diário de Anne Frank, né? Eu sou a minha adolescência, no momento que as pessoas estão lendo muito o diário de Anne Frank, quando eu fico um pouquinho maior ainda nesse período da adolescência, vem a leitura de Pequeno Príncipe. Era uma moda, né? Ler Pequeno Príncipe. E eu li o diário de Anne Frank e fiquei muito impactada. Eu tinha meus 13 ou 14 anos. E eu também comecei a escrever um diário nessa época, depois esse diário se perdeu por vários motivos. Então, a escrita, nesse momento, para mim, ela teve justamente esse papel de me ajudar a suportar o mundo. As perguntas que eu fazia, elas iam justamente para esse texto, né? Era nesse texto, nessa escrita, que eu perguntava e que eu achava também que eu poderia obter uma resposta. E aí era o momento em que a leitura e a escrita estavam muito, muito juntas, né? Tanto eu lia como escrevia muito. Ok. A gente tem um quadro aqui, que é uma sessão, que é o tecendo o texto. De algum modo, você já antecipou um pouco o seu fazer. Mas aí queríamos, em um tempinho aí, explorar um pouco mais sobre essa tecitura, não é? Esse jeito de fazer, né, da Conceição Evaristo, né, inclusive sobre essa relação tanto dessa tecitura, né, desse fazer, mas também com os temas, né, que você traz para a sua literatura e que por isso mesmo, não só pelo valor estético, valor literário, você acaba também sendo esse ícone, né, essa referência na literatura, né, para muita gente.
Então, eu queria que você explorasse um pouco sobre isso. Com você, professora. Ah, certo. Eu acho que, por exemplo, assim, um dos temas que aparece no meu texto, e ele aparece como uma preocupação, eu diria, bastante pronunciada, é justamente a questão da escola, da leitura, né? Você vê que em Becos da Memória, Maria Nova, a personagem, ela é personagem, ela é narradora, ela é também objeto de narração. A Maria Nova, ela tem um apego à leitura, à escola, a ouvir a contação de história da comunidade dela e comparar com a história que é contada na escola. E Maria Nova, num dado momento, ela vai dizer, ela gosta de aprender, ela não gosta da escola, mas ela gosta de aprender. E por que ela não gosta da escola? Porque é uma outra realidade que ela encontra na escola. E um dia Maria Nova descobre que a maneira que ela tem, não, que a história do povo dela era uma história que precisava ser escrita. Eu acho que essa personagem, ela aponta para um futuro, para um desejo de ser escritora. E, por ser absenso, também a questão da escrita, a questão da alfabetização, da leitura, aparece também com muita veemência, né? Quando o Ponce Abicêncio consegue ultrapassar esse estágio da leitura que o pai dela não tinha conseguido. O pai dela só sabia juntar as letras e parou ali, né? E Ponce Abicêncio aprende a ler, e Ponce Abicêncio acha que por causa disso o mundo vai ser muito mais fácil para ela. E ela vem para a cidade e acaba encontrando uma série de dificuldades. E o irmão dela vai resgatar esse valor da escrita, essa importância da escrita, quando o irmão dela é aquele que vai escrever a história do seu povo. Então, eu acho que essas preocupações vitais, que para mim eu considero importante, que é a aquisição da escrita, a aquisição da leitura. Eu acho que as classes populares, elas têm que pensar nessa aquisição como direito. Uma boa escola pública é direito e não dádiva do Estado brasileiro, porque essa escola pública, ela é mantida pelos nossos impostos, né? E quem acha que pobre não paga imposto está muito enganada, porque cada coisa que a gente compra, né? Se você compra um lápis, se você compra um quilo de açúcar, se você vai ali na tendinha e compra uma cocada, né, o que foi usado para fazer essa cocada, o imposto já está ali embutido. Então, a escola pública, ela não é uma dádiva, né, ela é um direito. Então, acho que as classes populares, elas têm que se imbuir desse desejo da leitura, da escrita, de uma boa escola pública, de poder acessar os livros, ou comprando esses livros, ou tendo uma boa biblioteca na escola, ou recebendo esses livros de alguma forma. E hoje, né, como a gente estava dizendo, hoje o acesso da leitura também é muito pela internet. E a gente viu também como as classes populares ficaram prejudicadas com isso, porque nem todo mundo tem um bom ponto de internet. Nós vimos, inclusive, essa discussão do Enem, né, e o aluno que não podia acessar a internet. Então, tudo que hoje for servir de caminho para a leitura, eu acho que as classes populares, né, elas têm que se imbuir desse desejo
e ver esse desejo como direito. E, de certa forma, também isso vai aparecer na minha escrita. Né? Tem outro conto que está em Olhos d'Água, que é do Zul Querença, que é uma menina também, que ela percebe que a maneira que ela vai ter para ajudar também o povo dela é justamente adquirindo esses conhecimentos que a escola deve oferecer. Ok, professora. A senhora falou aí dessa... A gente percebe, né, na sua literatura, mas também na sua fala, né, no seu verbo, essa questão da reclamação permanente, não é, por melhores condições, especialmente para aqueles mais vulneráveis, os desamparados. Então, queria que a senhora falasse um pouco dessa sua escrita conectada com a sua vivência. Certo, essa escrita conectada com a minha vivência não precisa ser necessariamente a minha vivência pessoal, eu, Conceição Evaristo, eu sujeito da escrita, mas muito também e profundamente marcada por um sujeito coletivo, né? por uma pertença histórica, por uma pertença social, por uma pertença de gênero. Então, eu falo que tudo que eu escrevo está profundamente marcado pela minha condição de mulher negra na sociedade brasileira. Então, a minha escrita ela vai trazer essas experiências que uma mulher negra tem no cotidiano. Se não é no cotidiano dela, mas, de certa forma, é no cotidiano do entorno, é no cotidiano das mulheres que palmilharam, né? O meu caminho, dessas mulheres que prepararam o meu caminho. Então, essa escrita, ela parte de uma... Ela tem um lugar social muito... A nascença dessa escrita tem um lugar social muito marcado. Né? Tanto pelo sujeito autoral, que no caso sou eu, como também pelas experiências das personagens. Então, hoje, por exemplo, já há bastante tempo, me interessa muito mais, por exemplo, escrever um romance ou escrever um conto que a protagonista vai ser uma empregada doméstica, ou vai ser um pedreiro, ou vai ser uma velha lavadeira, do que escrever um romance que eu coloque, por exemplo, a patroa no centro da cena. Não me interessa escrever sobre a patroa. Não me interessa escrever, por exemplo, sobre um latifundiário. Se essas personagens elas aparecem, por exemplo, no lugar de domínio, mas sempre em um confronto com essas outras personagens criadas, que são personagens que estão em lugares subalternizados, e essas personagens eu vou criar com muito mais cuidado, né? Com muito mais esmero. Me interessa a angústia de uma empregada doméstica e não me interessa, por exemplo, a escrever sobre a angústia de, sei lá, de um dono de uma grande empresa. Entende? Eu quero pensar, né? Compor essa personagem, até porque essas personagens que nascem de lugares subalternizados, nessa literatura que está aí dada, essas personagens elas são muito estereotipadas, né? O que há de estereótipos de negros, de mulheres, de índios, de homoafetivos na literatura brasileira, eu acho que a gente não precisa mais, pelo contrário, a gente precisa de dar
um outro cuidado a essas personagens. E aí eu cuido muito, né? Eu quero fazer bem essas personagens. Sim. Essas personagens marginalizadas, então você isso. Imagina que se carrega muito nas tintas, né? Quando se traz isso. Isso. Né? Nós temos aqui depoimentos, né, de pesquisadoras, e eu quero trazer um depoimento, professora Conceição, de Delma Silva, que é uma socióloga, né, uma pesquisadora dedicada sobre os estudos das relações étnico-raciais. A Delma é uma das figuras, né, que eu conheci nesse período pandêmico e que estendeu a mão para a amizade e que, de algum modo, costurou também, né, essa realização que é hoje a gente ter a Conceição Evaristo aqui nesse momento. Então, meu agradecimento público, né, a Delma Silva, a professora Delma Silva, e quero trazer aqui a fala dela para a gente conversar um pouco ainda mais. Deixa aqui compartilhar aqui, tá? Isso aqui. Consegue ouvir, professora? Não estou escutando o que a Delma está falando. Então, deixa eu ver aqui. Vamos começar. Agora. Sim. Olá, eu sou Delma Silva. Gostaria de, em primeiro lugar, agradecer por esse momento tão importante para nós aqui no Estado, agradecer a todas as pessoas que estão conosco nesse diálogo com Conceição Evaristo hoje, nesse mês da consciência negra, abertura desse mês, que é uma referência ao legado de Zumbi dos Palmares, referência histórica de luta por liberdade, por expressão, por autonomia, e há mais de 300 anos que nós fazemos essa referência, né? Essa conquista que nós tivemos. Então, eu gostaria houve uma pequena queda aqui no vídeo. Deixa eu retomar aqui para ver. Talvez tenha sido algum problema com a internet aqui. O dela lá, né, também. Não, é porque aqui eu estou rodando aqui do computador, né, esse... Então, talvez a conexão do computador é que deva ter falhado. Não entendi aqui. Bom, uma pena, né? Mas aí eu vou recolocar, professora, peço licença, senhora, para recolocar aqui, para ver se vai voltar a funcionar. Não é? Deixa eu interromper aqui essa... Ok. Bom, enquanto se restabelece aqui, eu vou colocar aqui para a internet, né, essa coisa da conectividade e tal, então a gente precisa muito se acostumar, né, essa, porque sempre nos prega peças. Mas veja,
Eu queria falar uma vez que a senhora fez uma referência à patroa, à empregada. A gente teve até um episódio muito triste e recente aqui em Recife, não é? De um descaso, que eu queria retomar também, se possível, ouvir o que a senhora tem a dizer a respeito, não é? Disso que é o cotidiano, né? Infelizmente, foi uma coisa que veio à tona e as pessoas tomaram conhecimento, mas é o cotidiano dessas figuras marginais, vamos dizer assim, marginalizadas nesses espaços. E em que medida esses temas, não é, não como um modismo, não é, mas como um grito, pode servir à literatura e para que esse grito ele tenha mais eco? Olha, eu diria, quando esse grito é dado a partir de dentro, eu acho que o eco ele é maior. Então, eu tomo até como uma... eu acho que o escritor contemporâneo, a escritora contemporânea, e que vem de determinados estratos sociais, ela não pode fazer ou escrever, tomar a literatura só como entretenimento, né? Eu acho que a literatura ela acaba também tendo, querendo ou não, né, os críticos literários que me desculpem, mas querendo ou não, a literatura, se ela não nasce com uma função, se naquele momento que o escritor decide escrever sobre determinados temas, se ele não pautou uma função, mas acaba tendo uma função quando esse texto ele é lido, né? Ele acaba, acho que o próprio leitor, ao ser convocado ou não por esse texto, ou as formas como ele foi convocado, a literatura ela não chega imune ao leitor, né? O leitor não recebe passivamente esse texto. Ora, se ele não recebe passivamente esse texto, se ele se sente convocado por esse texto, um texto que, por exemplo, fale de uma morte de uma criança e fale dessa morte como denúncia, esse texto acaba tendo uma função social, né? Esse texto... quando ele aponta a morte de uma criança e se ele causa um incômodo, se ele causa um certo remorso, ele cumpre uma função social, sim. Mais do que uma notícia dada friamente. O texto, eu acho, da maneira como ele é escrito também, ele vai causar esse incômodo. Então, a literatura, eu acho que ela tem uma função, ela acaba tendo uma função, ela cumpre um papel também ético dentro de uma sociedade. Por exemplo, quando eu estou escrevendo um texto e que a personagem é uma personagem, por exemplo, que vive uma relação homoafetiva, eu vou ter todo o cuidado para não reproduzir estereótipos que a sociedade coloca nas pessoas que fogem, né, ou nas pessoas que vivenciam uma outra experiência que não é da chamada heteronormatividade. Então, eu acho que a literatura ela tem sim, né, essa função social. Pois não, desculpe. Né, então, e aí só falando, né, nessa relação, né, da patroa, da empregada, e o que nós vemos? Nós vemos, talvez, das profissões subalternizadas no Brasil, e que é uma função importantíssima, porque se um dia as empregadas domésticas, todas, né, todas as empregadas domésticas, lavadeira, aquelas que fazem a limpeza na casa, se elas, como classe, se elas parassem,
elas iam parar muitas pessoas. Muitas pessoas, porque a patroa ia ficar toda descoordenada, quem ia fazer o almoço, o patrão também ia atrasar para chegar no escritório. Então, elas têm uma função social muito importante, um trabalho, né, muito importante, mas que a própria sociedade acaba subalternizando esse trabalho delas. E, para mim, ainda é uma relação que tem um vestígio, uma herança muito grande dos modos de relação da Casa Grande, dos modos de relação dos senhores e das senhoras com as suas pessoas, com as pessoas escravizadas. Quer dizer, quando a vida de um cachorro é mais importante que a vida de uma criança, tem alguma coisa de muito cruel aí para considerar, né, um ser humano, né, para considerar essa criança, essa mãe. E acho que a literatura pode apontar isso. Coisa boa. Professora, a senhora falou em Casa Grande, a senhora falou aí nessa relação, né, complexa, né, que a gente assiste, né, e agora cada vez mais acentuado, né, em um país tão desigual como o nosso. E eu queria trazer aqui um assunto que, querendo ou não, tomou uma proporção e foi notícia, né, durante essa semana. Né, a gente assistiu, segunda-feira, a escritora Nélida Pignon, né, ela indagada no programa sobre o seu desejo de integrar a Academia Brasileira de Letras, e olha, era para ocupar a cadeira do Castro Alves, não é? E aí ela disse, olha, eu gosto muito da Conceição, quando a encontro, abraço, mas se eu tivesse a oportunidade, né, de falar com ela antes, eu diria, olha, existe uma ritualística, existe um rito, existe toda uma campanha que precisa ser feita. A Academia Brasileira de Letras, ela tem essas liturgias. Então, ela falou um pouco sobre isso, entregando a pergunta, essa resposta, né? E aí, até indagou, né, que não tinha recebido um telegrama, né, e que os amigos também não tinham recebido um telegrama informando o seu desejo para ingressar na Academia Brasileira de Letras. Foi quando eu me dei conta, né, que eu disse, puxa, ainda existe telegrama, né? Mas, assim, seja o dispositivo, o instrumento equivalente, como, não é, irromper essas barreiras, né? Como enfrentar essa tradição, não é? Quebrar essa ritualística, né? Para que se possa, né, ascender a esses espaços, como é isso? E, se possível, fala um pouco, né, desses desafios que a senhora enfrentou, não só, né, a questão da Academia Brasileira de Letras, mas outros desafios. Olha, eu acho que a gente não pode esquecer que a Academia Brasileira de Letras, ela funciona como qualquer instituição brasileira, no sentido que, para determinados estratos sociais, para determinadas pessoas, o acesso é mais fácil, para outros, não. Ora, se a gente for pensar, por exemplo, em várias instituições brasileiras, você olha, por exemplo, a Marinha, e você vai ver, no alto escalão da Marinha, poucas pessoas negras, né? Aliás, a história da Marinha a gente vai ver, inclusive, pela própria revolta da Chibata, né? João Cândido, né? O que acontecia também com os soldados, com os marinheiros, principalmente os marinheiros vindos de estratos sociais mais pobres. Se a gente olha as outras empresas brasileiras, nós vamos encontrar, na gerência dessas empresas, nós vamos encontrar poucas pessoas negras. Se você olha
o espaço político, nós vamos encontrar poucos políticos negros. A gente conta no dedo, por exemplo, senadores negros, né? Há pouco tempo nós tivemos um juiz que ele virou o santo da casa, né? Porque todo mundo ficava abismado porque tinha-se um juiz negro. Ora, uma sociedade, ela tende a repetir, né? E quem tem dito isso muito, né? O professor Silva Almeida, né? Eu acho que o tempo todo a gente lida com o racismo estrutural. E que contamina todas as formas de organização de uma sociedade, das universidades aos espaços menores, mas aí também marcados pelo poder. A gente pode contar também no dedo os reitores negros, não é? Então, eu acho que a academia ela não está imune a sociedade que ela representa. Então, o acesso para escritores negros, para escritores indígenas, vai ser muito mais difícil, né? Apesar da academia ter sido criada por um escritor negro. Eu realmente desconhecia essa ritualística. Para mim, a ritualística fundamental seria a obra, e seria o currículo desse escritor ou dessa escritora. Então, eu fiz a minha carta de candidatura, enviei a carta de candidatura e enviei a minha obra. Entende? Não fiz nem... Essa história do telegrama também eu desconhecia. Então, aos olhos da academia, eu não cumpri todo esse processo. O que a gente espera? É que outras e outros escritores negros que pretendem se candidatar cumpra esse processo, até para a gente ver se é realmente esse processo, o não cumprimento desse processo, que se tornou algo imperiosamente demarcador da minha impossibilidade, né? E o que também eu achei que foi interessante nessa campanha, porque ela teve um aspecto coletivo muito grande, né? Essa campanha, ela nasce do desejo de pesquisadores, de leitores, de escritores, de pensadores brancos e negros. Isso que eu quero lembrar. Inclusive, a primeira pessoa a se manifestar a favor da minha candidatura, eu digo assim publicamente no próprio Instagram dele, ou no Face dele, foi o senador Eduardo Suplicy, que não é um homem negro. Né? Porque aí houve também um certo comentário, não, mas a candidatura dela é do movimento negro, o movimento negro está puxando. Não, realmente ela começa em Salvador por um grupo de intelectuais negras, até porque simbolicamente era muito interessante, né, o fato do patrono ser Castro Alves. Mas eu acredito que a academia um dia, por algumas pessoas sensíveis, mais sensíveis que tem lá dentro, talvez essa sensibilidade possa levar a uma maior sinceridade para a Academia Brasileira de Letras se revisar e não perder o bonde da história. A literatura brasileira é um terreno fértil, né? Um terreno muito diverso, né? A partir da nossa própria composição nacional. Então, tem que ter uma representatividade maior na academia. E que, por um acaso, poderia ter sido eu, mas pode ser
um outro escritor, uma outra escritora, que se afirme pela obra. Para mim, eu acho que a maior carta de apresentação é a obra, né? Eu acho que todo o resto poderia se tratar de arranjos, mas para mim o fundamental seria a obra. Ok, professora. Bonito a sua elegância, né, no dizer, e ainda que de modo muito contundente, né? Denunciando que há, de fato, um racismo estrutural, institucional, né, e que a gente precisa superar. Eu preciso testemunhar que a sua literatura, para além da literatura, né, que por si só já se bastava, mas ela também serve a essa finalidade social. Né? E eu queria saber, antes de colocar aqui, recolocar a fala de Delma, da professora Delma Silva, como é que a senhora está vendo essa situação nos Estados Unidos? Né? O Biden acabou de ultrapassar o Donald Trump, e isso, querendo ou não, tem uma repercussão, né, geral, global, e especialmente nas questões que envolvem, não é, a desigualdade, o racismo, não é, esse tratamento desigual. Como é que a senhora tem acompanhado? Eu tenho lido alguma coisa, né, e a gente, sem querer, faz determinadas comparações. Aliás, se tratando de nós negros brasileiros, nós experimentamos, né, essa situação do nosso apartheid também de cada dia. Então, a gente não precisa muito de... a gente não fica abismado com o que acontece nos Estados Unidos, né, porque para a gente não é novidade. Negros estão morrendo aqui no Brasil também, e estão morrendo. A gente vê hoje, né, com essa situação pandêmica, a gente vê quais são as populações mais sacrificadas, e a gente sabe também como o Estado brasileiro descuida da vida de pessoas negras, né? Vidas negras importam. Então, o que para muitos brancos brasileiros hoje soa como novidade, soa como motivo de protesto, quando um homem negro é asfixiado, nós sabemos quanto de sufoco, né, a comunidade negra vive aqui no Brasil também. E eu acho que o mundo hoje, até por força das imagens, principalmente os povos subalternizados por A ou por B, ou povos que vivem processo de exclusão por A ou por B, de certa forma, esse posicionamento dessas comunidades sacrificadas, atormentadas, sonegadas em seus direitos, humilhadas nas suas condições humanas, cada vez que a gente se pronuncia, ou pelo voto, ou pelo discurso, ou pela marcha, ou pela arte, a gente faz com que o mundo perca a inocência. Né? Ou perca a inocência, ou perca o cinismo, porque há muito de cinismo também, né? Não sabia, não é bem assim, eu jogo uma casca de banana para um jogador, mas era só brincadeira, eu faço uma piada, mas era brincadeira, eu não sou racista. Então, cada vez que há esse pronunciamento, ou cada vez que politicamente um povo é capaz de fazer uma outra escolha, de fazer uma escolha que eu não sei nem se é mais, se é uma escolha também que vá resolver tudo, porque os Estados Unidos teve um presidente negro e a questão do racismo também continuou, mas eu acho que cada vez que um povo, principalmente nesse processo eleitoral, tenha a possibilidades ou tenha sagacidade de mostrar o seu descontentamento,
eu acho que ele dá uma lição para o mundo, né? E eu acho que quem vai dar a lição em Becos da Memória tem uma fala de um personagem que diz o seguinte: quem vai retirar a pedra que está sufocando aquele que se sente sufocado, ele não espera que o outro vá, que aquele que está sufocando vá retirar a pedra, não. Quem vai retirar a pedra é o próprio sujeito que está sufocado. Eu acho que cada vez mais que grupos sufocados conseguem impor a sua respiração, aquele que tem o ar todo seu, ele vai ter que aprender alguma coisa. Ok, professora. Vamos para a intervenção aqui, a pergunta da Delma Silva, da professora Delma Silva. Deixa eu ver aqui agora. Pergunta aí. Olá, eu sou Delma Silva e gostaria de... Na verdade, é um depoimento, pergunta. Por esse momento tão importante para nós aqui no Estado, né? Agradecer a todas as pessoas que estão conosco nesse diálogo com Conceição Evaristo hoje, nesse mês da consciência negra, abertura desse mês, que é uma referência ao legado de Zumbi dos Palmares, referência histórica de luta por liberdade, por expressão, por autonomia, e há mais de 300 anos que nós fazemos essa referência, né? Essa conquista que nós tivemos. Então, eu gostaria de falar um pouco sobre como a literatura de Conceição Evaristo tem me tocado no que se refere às humanidades, à solidariedade, respeito ao outro. Essa referência de família, a família no sentido africano que está presente nos seus textos, não é? Porque necessariamente é a relação sanguínea, não é? Então, isso permeia muitos dos textos que eu li, e as referências de construção de identidade. Por exemplo, em Poncia Vicêncio, isso é muito forte, o incômodo com esse nome que carregamos, que não foi um nome escolhido pela família, por nós próprios, isso é muito presente. O Vicêncio era o dono, né, daqueles territórios, daquela região, e que agrega as pessoas como uma referência de propriedade. Então, isso é muito importante, porque quando nós vamos discutir as reflexões e referências de identidade, esse lugar de pertencimento, né, e o nome é um dos primeiros lugares de pertencimento que nós temos conosco, que nós construímos, isso é muito forte na Poncia Vicêncio. Além de toda a solidariedade que permeia, que costura o romance. O irmão que pensa e que vai em busca dessa irmã e que retorna. Essa referência está também muito forte nos contos em Olhos d'Água, aquela referência tão forte do acordo em que existe entre os excluídos de sobreviver, de combinar não morrer. Então, essa aliança pela vida, pela proteção coletiva, né? Então, também me chama muito a atenção na literatura. E depois, em Becos da Memória, o próprio título traz muitas reflexões, essas memórias que nós temos, essas memórias que nos fortalecem, essas memórias, né, que são tão importantes para sabermos de onde viemos, qual é a nossa força, né, a nossa construção desse país. Eu costumo dizer que quanto mais a gente sabe da nossa história, mais a gente se afirma com muita segurança. E a memória é esse lugar de afirmação a partir de uma consciência de quem se é. Então, todas essas referências são referências que
a literatura de Conceição me permitiu fazer. Além do que, eu penso que tem outro elemento muito lindo, que são as águas. Esse elemento fluido está muito presente na literatura dela. Então, eu gostaria, inclusive, que Conceição falasse um pouquinho dessa fluidez, desse ser individual, desse ser coletivo, que não existe coletivo sem indivíduos, que um indivíduo é o que constitui os coletivos, né? E os vínculos que vão sendo construídos nesses processos, né? Eu penso que essas referências são referências extremamente significativas e que dão sentido para, a cada ano, nós reafirmarmos as resistências, as existências, né? A confraternizarmos, né? Em luta permanente com esse campo de afirmação de direitos, de expressão de vida. E eu acho que a obra de Conceição, ela se situa nesse lugar de afirmação, né, de reconhecimento, de história, de memória, de solidariedade, de respeito. Então, eu gostaria, né, de destacar essas referências enquanto leitora e também enquanto uma estudante que fui da Escola Dorital. Então, quando eu tomei conhecimento dessa iniciativa, conversa com o escritor, eu logo me mobilizei, me disponibilizei para ser colaboradora desse processo, dessa construção. Eu estudei na Escola Dorital, em Casa Amarela, no bairro em que nasci. Fiz os primeiros anos nessa escola, né? Sou pesquisadora da educação das relações étnico-raciais e sou uma pessoa extremamente comprometida com a qualidade da educação pública, com os estudantes, com todos os que fazem essa educação, a partir desse lugar de professor, pesquisador. E eu penso que é uma referência muito, muito significativa para mim nesses processos. E dentro desses tempos, né, da pandemia, sistemia, né, e que alguns falam recentemente. Então, meu agradecimento a todas as pessoas que se mobilizaram para que esse momento fosse concretizado, né, se tornasse real. E para nós aqui, ele já é histórico, porque conseguimos fazer tantas coisas e historicamente sempre conseguimos. Então, a minha gratidão, né, a minha admiração e a minha felicidade por esse momento. Muito grata. Não discutei. Ok, professora, pois não. Com a senhora a palavra. Eu que fico gratíssima, né, à leitura, ao trabalho da professora Dalma ou Delma? Delma. Da professora Delma Silva. Eu que fico muito gratíssima ao trabalho da professora Delma Silva. E eu digo, o desejo de todo mundo que escreve, de quem publica, porque quem publica é porque quer ser lido, é que a leitura caia realmente, que o texto caia na mão das outras pessoas, do leitor e da leitora, porque é a leitura que dá sentido, né? É a leitura que cada leitor, cada leitora é também escreve o texto, né, com o autor ou com a autora. E um dos aspectos da fala da professora Delma que eu tenho afirmado muito, né, quando ela traz a questão, quando ela comenta sobre a memória no meu texto, né, e eu tenho dito o que nos funda como afro-brasileiro, eu gosto muito dessa infenização, né, dessa maneira de nos colocar como brasileiros, porque afro-brasileiros, eu acho que é uma afirmativa que nos coloca como brasileiros, é de uma herança, de uma ancestralidade africana. Então eu gosto de pensar nessa afro-brasilidade.
e que nos, o que nos funda como afro-brasileiro, eu tenho dito justamente que é a memória, né? Eu acho que essa memória que nós temos, mesmo essa memória esfacilada, ou essa memória subterrânea, ou essa memória que nos foi também sulapada, mas é essa memória que nos permite, inclusive, afirmar a nossa pertença, né, a esse país. Quando a gente relembra a própria história da escravização e a luta dos africanos e seus descendentes já em solo brasileiro, quer dizer, quando você relembra a luta, né, a própria resistência de Zumbi, de Palmares, né, e outros quilombos, né, e a nossa própria luta cotidiana para nos afirmar nesse solo brasileiro. Então, a memória não nos deixa esquecer nem o passado remoto, nem o passado recente, né? A memória nos conta como chegamos às Américas, como chegamos ao Brasil. Essa memória, ela nos afirma, né, como cidadão de direitos, né? E aí eu vou pensar, né, eu lembro muito de um poema de Agostinho Neto, né, o angolano, político, poeta, primeiro presidente de Angola, e tem um poema dele muito bonito, que os versos finais são: as minhas mãos colocaram pedras no alicerce do mundo, mereço meu pedaço de pão. Então, eu acho que a memória afro-brasileira está o tempo todo a relembrar que o povo africano e seus descendentes estão na base da construção dessa nação. Então, é preciso que a gente mantenha essa memória sempre viva, para pensar os nossos direitos como cidadão e cidadã brasileira. E o elemento água, né, que está muito presente no meu texto, a Delma chama, a professora Delma fala sobre isso, e eu creio, né, há pouco tempo também, eu até escrevi um texto para um museu aqui no Rio de Janeiro, me parece que foi para o Museu de Arte Contemporânea, esqueci agora, sei que é para o MAR, Museu de Arte Moderna do Rio de Janeiro, acho que foi para o MAR que eu escrevi. E eu retomo justamente esse elemento água, né? Porque os povos diaspóricos, essa travessia, né, essa água é que nos marca, né, que nos marca. E aí é muito interessante, por exemplo, quando a gente lê, ou quando a gente escuta, ou quando a gente vê a história das grandes navegações, que a gente poderia pensar também na história das grandes invasões, se a gente quisesse substituir o termo, o que o mar significou, por exemplo, o mar português, não tem o mesmo significado das águas de Calunga, né? Se o mar para o português significou vitória, conquista, os povos deportados pensam o mar de outra forma. Aliás, tem um texto também muito bonito de Agostinho Neto, em prosa, sobre o mar. Então, essa água, né, essa água que está presente no destino dos povos afro-diaspóricos, ela aparece muito como símbolo na literatura, né, na minha literatura. E tem uma outra água aí também que a gente pode pensar que é uma água que para a colonização poderia ser uma água benéfica, né, mas para os povos diaspóricos não, que é a água batismal, né? Essa água batismal que torna esses povos diaspóricos cristãos,
é essa água que rouba o nosso nome, né? Essa água que apelidou Ponciano Vicêncio e faz, porque na medida em que os povos são obrigados a assumir, inclusive, uma religião que não era deles, eles, e são batizados, inclusive, por nomes católicos, isso não é só na história do Brasil, mas na história justamente da afro-diáspora, essa água, né, que poderia para um povo, ela tem esse signo da libertação, para outro povo também essa água tem esse símbolo de dominação. Mas há também aquelas águas que nos renova, né, que são inclusive as águas muito ligadas à própria mitologia de determinadas culturas africanas. Então, eu trago muito também as águas de Oxum, né? Eu acho que o conto Olhos d'Água traz essa água de Oxum, né? Essa água calma, serena, mas profundamente enganosas para quem contempla a vida só pela superfície, né? E é também a água que nos fertiliza, né? A água que nos permitiu... é muito simbólico, né? Essa água que nos permite esse renovar, né? Essa resiliência, né? Que é a água da fertilidade, aí não é só a fertilidade, essa fertilidade que faz com que uma mulher gere filhos, né? Eu acho que a bolsa, né? O líquido amniótico é muito sintomático, né? Mas essa água da fertilidade, né, é a água, inclusive, da memória, né, que está sempre em renovação, né, está sempre buscando essas lembranças, está sempre trazendo essas lembranças. Então, a simbologia da água, ela me seduz muito também. Ok, professora, a gente vai agora, né, eu agradeço mais uma vez essa participação, né, poderosa da Delma Silva. Isso, eu registro meus agradecimentos, muito, muito, uma leitura muito sensível, se tivesse mais tempo para a gente ficar conversando. Pois é, e aí eu queria, porque a gente já tem um tempo, né, que pré-determinado aqui, até em razão da agenda da Conceição, isso, da professora Conceição, e aí é para colocar o depoimento aqui, uma pergunta, um depoimento-pergunta da mestranda em teoria da literatura, né, a Yasmin Galdino. Olá. É uma honra estar aqui falando de e com Conceição Evaristo. Falar da obra de Conceição Evaristo, para mim, não escapa ao que eu penso da literatura, que ela é a ciência da possibilidade. A literatura faz a gente dobrar o tempo, rever o tempo, viajar no tempo, denunciar o tempo, mostrar novas possibilidades de tempo. E eu acho que a literatura de Conceição Evaristo não se furta a isso. Na verdade, ela se banha nisso. E ela é potente, principalmente no sentido que nos dá, enquanto povo negro, uma memória escrita. Coisa que nos foi negada na literatura brasileira largamente. E os movimentos decoloniais, né, e contemporâneos buscam... reverter. E Conceição Evaristo faz isso de uma forma maravilhosa. A gente se vê ali naquela literatura. Então, esse movimento tão íntimo e tão sentimental como me faz, como sujeito histórico e individual, ler Os Olhos d'Água e me sentir interpelada, porque ali me vejo e vejo minha avó de repente. Sabe?
sabe? Então, esse reconhecimento na literatura, essa verossimilhança, essa literatura que abraça um sujeito que foi marginalizado, a literatura que acolhe e que diz e que denuncia. Então, nesse sentido, a minha pergunta é, sabendo que a literatura reduziu as mulheres negras a nada ou a puros arquétipos que, infelizmente, reverberam até hoje, como foi o trabalho estético de encontrar intimamente e externamente essa mulher e dar profundidade a essa mulher no texto? Com a senhora, professora. Sim, é o nome dela... Yasmin Galdino. Yasmin Galdino. Olha, muito obrigada pela participação, muito obrigada pela leitura. Para mim, esse trabalho estético, ele começa pela observação das mulheres ao meu entorno, né? E também pela minha própria vivência. As mulheres do meu entorno, as mulheres negras, elas não são, por exemplo, Gabriela Crave Canela. Elas não são Bertoleza, elas não são Rita Baiana, elas não são aquelas mulheres que estão lá no Menino de Engenho, né? São outras mulheres. E observando essas mulheres, sabendo da vida dessas mulheres, vivendo como e com essas mulheres, assuntando, né, a própria essência dessas mulheres, eu tenho um outro material ficcional. O meu ponto de observação, ele parte de um outro lugar. Então, isso me permite também a criar, a desejar mulheres mais próximas daquilo que a minha experiência como mulher negra, me permite. Né? Há um texto que eu digo, como eu escutei história de mulheres, né? Talvez por isso... tantas mulheres no meu texto. Mas, antes de tudo, eu creio que essa experiência de olhar a partir de dentro é um olhar a partir de dentro e não um olhar a partir de fora. Então, não é que isso não impossibilita, por exemplo, de uma outra escritora que não tenha esse histórico, por exemplo, de ser descendente de povos, de povos africanos, de não ter na sua história coletiva essa experiência ou essa memória da escravização. Isso não impede que uma outra escritora crie, por exemplo, uma personagem que seja doméstica. Não é isso que nós estamos falando. Isso não impede até que ela faça uma personagem, crie uma personagem sedutora. Eu estou marcando aqui o lugar de pertença dessa autoria, né? O lugar de pertença dessa observação. As escolhas, inclusive, que eu posso fazer em termos de vocabulário, né? Que palavras eu quero colocar na boca dessa personagem, né? Eu quero, por exemplo, se eu colocar um termo erudito na boca dessa personagem, eu nunca vou criar essa personagem como uma personagem que quer imitar uma linguagem erudita. Eu vou colocar essa personagem como uma personagem que tomou conhecimento... Uma borboleta. E a borboleta é o signo também do Oxum. Ela não chegou à toa. Eu nunca vou colocar
essa personagem como uma pessoa que quer simplesmente imitar uma linguagem branca. E a gente vai ver isso em muitos romances, né? Tem um romance que eu gosto muito, que é Agosto, de Rubens Fonseca, e tem lá um personagem que o tempo todo ele quer imitar a fala do branco. Olha, se eu colocar uma personagem que está buscando uma linguagem erudita, eu vou construir essa personagem como alguém que tomou consciência de que ela tem direito a se apropriar da língua em todas as suas formas, e não simplesmente como alguém que esteja imitando. E, por falar nisso, eu lembro muito de Carolina Maria de Jesus. Carolina Maria de Jesus, ela tem um trabalho, um cuidado. Carolina quer se apropriar de uma norma que se diz a norma culta da língua, né? E eu digo que é a norma oculta, porque nem todos acessam. Então, a maneira como eu vou cuidar dessa personagem, como eu vou cuidar dos desejos dessa personagem, essa maneira é marcada por experiências individuais e por experiências coletivas. E aí eu não estou dizendo aqui, não tem nenhum juízo de valor, né? Eu acho o que eu quero afirmar aqui, eu acho não, o que eu quero afirmar aqui é o lugar social dessa autoria, no caso da minha autoria, como isso influencia no nível da estética também, que vocabulário que eu quero usar. Outro dia eu tenho falado muito isso, eu escrevi um texto e eu usei uma palavra e aí veio a correção do texto dizendo que aquela... que o mais certo era uma palavra, eu não me lembro, que o mais certo era uma palavra X. Então, para dirimir qualquer dúvida, eu fui ao dicionário. E o termo que eu tinha usado, eu sabia disso, não era o termo erudito, mas eu não queria usar a forma erudita. Aí eu falei, não, vai continuar com essa palavra, porque eu não quero usar a forma erudita. Eu quero usar a forma popular. Então, isso é uma escolha. É uma escolha estética que eu faço. Eu quero, inclusive, criar um texto que se aproxime o mais possível da linguagem oral. Sim, alguém colocou aqui, eu até anotei quando a Yasmine fala da... que a literatura é a ciência das possibilidades, justamente porque eu acho que a literatura ela cria, né, esse caminho, ela dá uma outra perspectiva. E outra coisa que ela falou que eu queria comentar, eu anotei aqui, mas perdi aqui, é a ciência da possibilidade. Se era isso, uma outra coisa também que eu queria comentar na fala dela, mas não estou vendo aqui aonde eu anotei. Mas muito interessante a leitura dela e da Delma também. Que bom que eu tenho leitoras e leitores tão sensíveis assim. E que engrandece, acho que cada leitura engrandece o meu texto. Pois é, coisa muito boa, né? Gratidão a Yasmin, Maria Yasmin Galindo, né, pela participação, por articular tão bem, né, e trazer essa leitura, né, esse olhar, né, sobre a obra da Conceição Evaristo. Professora, a gente vai agora, a gente está partindo agora para a etapa final da nossa conversa. A gente vai para uma parte que para a gente é muito cara, né, que é a leitura e deleite. Leitura e deleite, em que o autor, a autora, traz um ou mais textos para partilhar aqui para a gente. Mas antes disso, eu queria fazer um pequeno passeio aqui pelo chat, porque tem algumas intervenções, algumas participações aqui muito ricas, não é? De gente que veio aqui para te assistir, que veio aqui para... Eu estou misturando aqui os pronomes, às vezes é tia, às vezes é senhora e tal... nessa informalidade, né? Mas olha, nós temos aqui
o Paulo Roberto, né, colocou muito carinho por você, querida Conceição Evaristo. Então, nós temos algumas, eu não vou poder colocar todo mundo aqui. O Sidney Rocha, né, que marcou presença aqui também, agora me fugiu aqui a presença dele aqui, mas tem deixa eu ver mais. A Ana Flávia Figueiredo disse aqui: queria ouvir um pouquinho da Conceição Evaristo, se for possível, como foi sua experiência na escola, mestrado e doutorado, sobre a escrita. Acho que a Conceição, de algum modo, ela já passeou, né, por essa, porque eu também estou recuperando falas anteriores aí. E ela disse: sabemos que há uma violência muito forte em nossas instituições de ensino sobre uma escrita distanciada, padronizada, e que nos tira nossa subjetividade e possibilidades de escrevivências. Puxa, professora, eu sei que o tempo está exíguo aí, mas se a senhora puder dar uma pinceladazinha sobre essa intervenção da Ana Flávia Figueiredo. Bom, mas fica à vontade. Eu sei que eu sei que o tempo tá bem ingrato aí. E que começamos, né, por minha responsabilidade, né? A professora entrou 15 minutos antes aqui na sala, então estávamos editando aqui o material. Pois não, professora. Olha, o que eu vou dizer é o seguinte: eu não vou falar agora sobre escrevivência, porque é um longo assunto, mas eu vou deixar um presente para vocês. Me parece que ainda está aberta a inscrição para participar do seminário Escrevivências que está sendo produzido pelo Itaú Social. E vai ser distribuído tanto livro físico, para quem não sei agora como é que está ainda a questão do endereço, mas quem se inscrever ao seminário vai ter a oportunidade de acessar um livro teórico sobre a escrevivência, e um livro também que foi construído no coletivo com vários pesquisadores. E, inclusive, um depoimento meu que eu tento fazer é a genealogia do termo escrevivência. Então, participem desse seminário. A Ludmila está aí me escutando, ela pode mandar a data, me parece que é 11, 12, agora de novembro? 11, 12, É agora de 11 e 12 de novembro. novembro, professora. Isso. Então, E se aí, inscrevam. pode entrar no site Itaú, né? Isso, entre no site Itaú que vocês. Eu deixo esse presente, né? Aliás, o Itaú Social deixa esse presente para vocês. Eu acho que quem está trabalhando, inclusive teoricamente, acho não, quem está trabalhando teoricamente, vai ter um bom material de pesquisa e um bom material para apresentar para professores, e um bom material também para discutir até que ponto uma pesquisa acadêmica ela pode ser considerada como totalmente imune ou totalmente objetiva, né? Até que ponto o sujeito da pesquisa ele não é contaminado pela própria pesquisa. Ok, eu acho que a gente esgotou esse tempinho do chat. Infelizmente, a gente poderia aprofundar mais, mas eu queria agora partir para a leitura e deleite, professora. Tá certo? Vamos lá? Certo, certo. Com a senhora. Certo. Leitura e deleite, né? São Isso. livros que me Essa seduzem, né? pode ser livros que lhe seduzem e até textos seus mesmo, né? Que a senhora poderia ler um poema, alguma coisa assim, que para a gente seria uma honra, né? Certo. Então, bom, leituras que me seduziram e que eu acho que o público poderia ler, eu tenho uma série, né? Mas, por exemplo, um livro que me seduziu intensamente, que eu fiquei tempos com o livro engasgado,
e que é de uma beleza muito grande, que para mim já só esse livro justificava o prêmio para Toni Morrison, o prêmio Nobel de Literatura, que é Os Olhos Azuis, Os Olhos Mais Azuis, Os Olhos Azuis de Toni Morrison. Eu recomendaria, eu acho que é um livro que precisa de ser lido. Outro livro que também me engasgou durante muito tempo, que é de Maya Angelou, Eu Sei Porque o Pássaro Canta na Gaiola. E eu estou citando autoras negras, autoras afrodiaspóricas, porque são livros que a gente lê como se fosse nós que tivéssemos escrito. Marisa Condé das Antilhas, né? Eu, Tituba, a Bruxa Negra de Salém. Interessantíssimo esse livro, como conhecimento tradicional, vazado pelo olhar da ciência, vazado pelo olhar da própria religião, como esse conhecimento é estereotipado. Esse é de Marise Condé. E vindo para o terreno brasileiro, né, se vocês tiverem a oportunidade de ler A Cor da Ternura, de Geni Guimarães. Eu vou sempre falar desse livro. Quem não conseguir acessar A Cor da Ternura, esse livro, na verdade, a primeira versão dele é Leite de Peito, que é da editora Masa. Entende? Depois, ele sai primeiro como Leite de Peito, da editora Masa, e depois ele sai como... Aliás, mentira. Ele sai primeiro como Leite de Peito, depois ele aparece por uma grande editora como da FTD, ele vem como A Cor da Ternura. Mas se vocês tiverem a oportunidade de acessar um dos dois, ou A Cor da Ternura ou Leite de Peito. A Cor da Ternura tem outros contos. E o Avesso da Pele, de Jefferson Tenório, né, que já escreve também há um tempo, e nesse momento ele está tendo uma visibilidade muito grande pelo valor da obra. Né, então, o Avesso da Pele. E tem uma escritora aqui no Rio também que já está no seu... terceiro ou quarto livro, ela me perdoe se eu estiver errada para menos, que é Eliana Alves Cruz, mas eu gosto muito dela, e eu acho que tem realmente a questão da memória, é Água de Barrela. Tá, eu acho que ficam dicas de leitura. E para terminar, então, eu vou terminar com uma poesia que as pessoas têm me pedido muito também. Okay, da calma. Posso começar, Marcelo? Coisa boa, claro que sim. Tá, legal. Da calma e do silêncio. Quando eu morder a palavra, por favor, não me apresse. Quero mascar, rasgar entre os dentes, a pele, os ossos, o tutano do verbo, para assim versejar o âmago das coisas. Quando meu olhar se perder no nada, por favor, não me despertem. Quero reter no adentro da íris a menor sombra do ínfimo movimento. Quando meus pés abrandarem na marcha, por favor, não me forcem. Caminhar para quê? Deixe-me quedar. Deixe-me quieta na aparente inércia. Nem todo viandante anda estradas. Há muitos submersos que só o silêncio da poesia penetra. Que coisa linda, professora. Muito obrigado. Muito bonito, viu? E essa partilha desses leitores, né, despejando aí no final aí com essa poesia, com esse poema. Eu só tenho uma palavra, né, em letras garrafais para lhe dizer aqui que gratidão que nós aqui da Escola de Referência Ensino Médio, né, Dom Vital, em Casa Amarela, temos de recebê-la nesse projeto.
Né? Para a gente é uma honra. Eu tinha lhe dito ontem nos bastidores que a sua presença aqui era um dos sonhos, né, de ter, poder contar com a sua fala, com a sua, com esse vigor, né, da sua literatura. E ele hoje se realiza, né? Mas se realiza, eu imagino que para todos, que para todas aqui também, que estão até esse momento aqui lhe assistindo, lhe ouvindo e aprendendo, aprendendo muito. Né? A gente vai agora para um sorteio, que é o sorteio do livro. Né? Eu queria dizer que esse sorteio, esses livros vão contar com a dedicatória, né, da professora, da escritora Conceição Evaristo, e aí depois a gente vai encaminhar, né, para a casa dos vencedores, né, das pessoas que serão agraciadas agora, tá? Então eu vou fazer o sorteio, a gente faz um sorteio aqui eletronicamente, professora, e a partir desse número de inscrição é que a gente chega, né? Deixa eu... A gente teve aqui 90 inscrições, né? 90 pessoas que se inscreveram para concorrer ao livro da professora Conceição Evaristo. E aí tem gente, né, de muitas cidades, de muitos lugares. Eu não sei se tem aqui gente da sua Contagem, Minas Gerais. Mas aí Rio de Janeiro, né, Arraial do Cabo, Duque de Caxias, no Rio de Janeiro, João Pessoa, na Paraíba, Itamaracá, em Pernambuco. Então tem gente de muitos lugares aqui. Suzano, em São Paulo, Itaquaquecetuba, outro nome complicado, né? Complicado. Lugar muito bonito. Pois é, Santarém, no Pará, Carpina, Belo Horizonte, em Minas Gerais, Sorocaba, em São Paulo. Então é gente de todo o Brasil aqui, né? E da minha Vitória de Santo Antão também, aqui em Pernambuco. Não é? Vitória de Santo Antão. Pois é. Então, vamos ao sorteador para determinar aqui as pessoas que foram. Deixa eu só ver aqui. Vamos lá. Deixa eu encontrar aqui, tentar de novo, dois números. Ok, os números sorteados são o número 27 e o número 60, né? Então deixa eu... O número 27, quem ganhou foi a Vanessa Silva. A Vanessa Silva... Ela é de Carpina, em Pernambuco. Então, parabéns, Vanessa Silva. Você vai levar o livro, né, autografado, dedicado pela professora, pela escritora Conceição Evaristo, Becos da Memória. Tá? E a inscrição de número 60. Vamos lá. Deixa eu identificar aqui. Ana Paula da Silva Costa. Ana Paula da Silva Costa é de Duque de Caxias, no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Tá? Pois é. Então, é isso. A Ana Paula vai levar o livro Ponciar. Ok? Então, gente, muito obrigado, não é, por essa presença aqui. Eu quero agradecer, ratificar, né, endossar a alegria, professora, de tê-la aqui conosco até essa hora, não é? Pedir desculpas pelo atraso, né, no início, por questões mesmo da costura aqui, da feitura, e deixar esse momento para as suas palavras finais. Já convocando todos para o próximo Conversa com o Escritor, Conversa com a Escritora, que vai receber a escritora recifense pernambucana, Rejane Pascoal. Né? E em seguida, a gente vai ter a segunda live dessa série, né, especial, sobre a consciência negra, com o escritor moçambicano Rogério Manjate. Então, professora Conceição, a senhora com a palavra para sua fala aí, para finalizar, e é isso. Eu, mais uma vez, eu quero agradecer a recepção, o acolhimento, o diálogo que nós tivemos, e dizer que o livro, por si só, ele é uma matéria morta, né? Porque se você coloca um livro numa estante e nunca mais pega esse livro, corre o risco de mofar e corre o risco de
de traça, de tudo. O livro ele só toma significado quando ele é lido, né? Então, a importância da leitura. Quem lê acaba também sendo um coautor do livro, né? Na medida que dialoga com o texto, na medida que pensa o texto. E acho que todo escritor, ele quer ser lido. Ninguém publica para um livro ficar de enfeite numa estante. Então, eu agradeço muitas pessoas que me lerem. Eu tenho dito também que quem dá o estatuto de escritor ou de escritora para a pessoa é o público leitor. Entende? É o público leitor que dá esse certificado, né? Que me conduz, que me coloca nesse lugar. Então, o público leitor, na medida que lê a minha obra, que dialoga comigo, que dialoga com os personagens, então, esse público é que é essa recepção que me dá esse estatuto, né? Essa recepção que me coloca no lugar de escritora. Eu não me faço sozinha, né? Eu faço, sou escritora porque eu escrevo e há pessoas que me leem. Então, eu sou muito grata a cada pessoa que se apropria desse texto, que se apropria do livro e lê. E, por falar em apropriação, a mensagem que eu sempre deixo é o seguinte: cada vez mais as classes populares têm que pensar a leitura, o objeto, o livro, a escrita, e no caso nós estamos numa escola pública, esses bens culturais, esse acesso à leitura, esse acesso ao aprendizado, como direito. Eu acho que na medida que as pessoas se imbuírem desse direito, as pessoas vão cada vez mais buscar aquilo que lhe é negado. Então, meus agradecimentos ao professor Marcelo Batalha, muito obrigada pelo convite, e que bom que nós conseguimos fazer esse encontro. Obrigada. Professora, muito obrigado. Gratidão mesmo, estou muito feliz com essa sua presença, né? E é isso, a gente se encontra na próxima segunda, não é? A partir das 17 horas, com a escritora Rejane Pascoal. Tenha uma boa noite, professora. E obrigada. Gratidão, obrigado também a Ludmila Liz, que, né, fez toda essa costura também, junto com a Delma, né, e junto com outras parceiras, outros parceiros, e é isso. Um abraço. Outro.